Olha, você acha que vida de monstro é fácil? Se você fosse um monstro, se você fosse um zumbi, onde você tomaria um café? Onde você faria suas compras do dia a dia? Onde você iria comprar o seu sangue congelado? Boas perguntas, não é? Por isso nós fizemos essa matéria. Nossa primeira parada como um zumbi foi tomar um cafezinho no poço. Mas parece que os frentistas não estavam acostumados a ver um monstro andando por aí. A porta foi a primeira dificuldade. Não foi feita pra entrar zumbi, não. Lá dentro, parecia que as atendentes estavam nos evitando. Mas os clientes não, até acharam graça. Depois de postar o cafezinho e pagar a conta, percebemos que sair por aquela porta de vidro foi muito mais fácil. Depois do cafezinho, esse zumbi repórter decidiu ir trabalhar. Mas, olha lá, a recepcionista nem deu moral. A Ana, muito simpática, foi a primeira que resolveu dar bom dia pro zumbi. Já outros funcionários tomaram susto. Já no calçadão, os riopretenses reagiram de todas as formas. Tinha gente que apertou o passo, teve gente que riu, teve aqueles que ignoraram, não estavam nem aí. E teve até pessoas querendo tirar foto. É, deu pra notar que ninguém ficou com medo desses dois zumbis. Muito pelo contrário, até gostaram. Depois dessa experiência que eu tive como zumbi, eu só tenho uma coisa a dizer. Feliz Halloween! Ai, quase vivi!